Vamos então dar sequência à nossa conversa. Estamos falando sobre causa de pedir. Artigo 319, inciso 3, fala sobre essa causa de pedir. Então, apresentar a causa de pedir é demonstrar os fatos, a situação, a circunstância e também os fundamentos jurídicos a ela, a esses fatos relacionados, né? Então, uma ação indenizatória, de uma maneira bastante simples, vamos exemplificar como que acontece os fatos e os fundamentos jurídicos. Pense que você foi ofendido publicamente em uma rede social. E você identifica, por certo, a pessoa que te ofendeu. E então, diante disso, você ingressa com uma ação indenizatória em face dessa pessoa, desse indivíduo que lhe proferiu xingamentos de maneira pública e notória. Você vai colocar lá a competência, né? O juízo ao qual é dirigida, inciso 1, 319, vai qualificar você, que é o autor ou a autora, vai qualificar o réu, a pessoa que te ofendeu, e depois vem a seguinte parte, dos fatos. Aqui começa a causa de pedir. E aí você vai dizer o seguinte, no dia tal, na minha rede social, a partir de uma postagem que eu realizei, que foi realizada pelo autor, né, considerando que você é o advogado narrando a história, fulano réu veio até a rede social do autor e deliberadamente proferiu palavras de baixo calão, ofendendo a minha reputação e a minha honra, trazendo inúmeros dissabores para o meu dia, em que pessoas me questionaram sobre ser aquilo ou não, enfim. E aí você vai contar tudo o que aconteceu. Aí vem a outra parte, dos fundamentos jurídicos, o que alguns vão chamar de do direito. Quando você lê em uma petição do direito, isso significa fundamento jurídico. E aí vem. O artigo 927 do Código Civil fala que aquele que por ato ilícito causar dano a outrem fica obrigado a repará-lo. Esse artigo tem que ser interpretado também paralelamente ao artigo 186 do mesmo diploma legal, que estabelece que aquele que por ação ou omissão voluntária, negligência ou imprudência, violar direito e causar dano, comete ato ilícito, ou seja, o réu, tendo praticado essa conduta, causou um dano à minha pessoa, por consequência, praticou um ato ilícito e, diante disso, eu faço jus à reparação, eu faço jus à indenização. Isso é causa de pedir. Contar a história e demonstrar em qual lugar do direito se encontra o subsídio para aquilo que você está buscando. Então, se a minha ação busca uma indenização, eu tenho que demonstrar juridicamente por que eu tenho direito à indenização. Se a minha ação busca um benefício previdenciário, eu tenho que mostrar juridicamente que eu faço jus a esse benefício previdenciário, que eu preencho os requisitos. Se a minha ação tem por objetivo uma adoção, eu tenho que demonstrar juridicamente a possibilidade de adoção e a viabilidade dessa adoção em relação à minha pessoa, autor desejoso da adoção. Se a minha ação tem por objetivo um divórcio, eu tenho que demonstrar juridicamente onde o divórcio está previsto, o que me faz ter direito ao divórcio. E se durante esse divórcio eu quero uma separação de corpos, que é aquela regra em que a pessoa a ficar longe, né, uma da outra, se eu quero uma separação de corpos, eu preciso demonstrar juridicamente que eu necessito da separação de corpos e que a lei prevê essa hipótese de afastamento do indivíduo, percebe? Então, causa de pedido é isso. Demonstrar os fatos e atrelá-los, costurá-los com os fundamentos jurídicos respectivos que vão resultar no seu pedido, que vão resultar na demonstração daquilo que se deseja. Aqui entra uma dica para vocês, né? Uma pergunta que se faz em relação à técnica de petição. Ah, professor, eu coloco os fatos e fundamentos juntos ou eu coloco os fatos e fundamentos separados, em tópicos distintos? Você faz do jeito que você achar melhor. Isso é uma questão de estilo. Então, tem pessoas que preferem colocar junto, tem pessoas que preferem colocar separado, tem gente que vai colocar junto ou separado de acordo com o tipo de processo. Porque existem processos em que os fatos e os fundamentos jurídicos são muito próximos, então fica mais fácil colocar tudo junto. Mas existem outros processos em que os fundamentos jurídicos se desdobram em várias situações. Então, é melhor dividir, é melhor separar para ficar mais organizado,
Pense em uma ação de divórcio, guarda, regularização de visitas e alimentos. Então, juridicamente falando, nós temos como objetivo dessa ação o divórcio, a guarda do filho, a regularização de visitas de quem não ficar com a guarda, ou de onde o filho não residir, e também os alimentos. São quatro pedidos. Se eu colocar tudo isso junto, com fato e fundamento, isso dá um pouco mais de trabalho para o juiz identificar os fundamentos. Então, nesse caso, é melhor contar a história e depois separar tópico por tópico na parte dos fundamentos jurídicos. E aí você coloca dos fundamentos jurídicos ou do direito. E vamos imaginar que esse do direito é o tópico 2. Tópico 1, dos fatos. Tópico 2, do direito. Aí vem 2.1, do divórcio. 2.2, da guarda do filho menor. 2.3, da regulamentação de visitas. 2.4, dos alimentos. E aí eu vou argumentar juridicamente dentro de cada tópico. Isso fica bem organizado e fica bem legal. Então, não se tem um padrão, uma situação de ser certo e errado. Não é errado discorrer sobre fato e fundamento jurídico de maneira conjunta, da mesma maneira como não é errado discorrer desses dois elementos, de maneira separada. A única indicação que eu lhes faço é que, durante a prova da OAB, durante o exame de ordem, se for possível, faça junto fato e fundamento jurídico. Por dois motivos. Primeiro, que o próprio inciso 3 do 319 prevê fato e fundamento jurídico no mesmo inciso, de maneira conjunta. Segundo, você tem limite de linhas, você tem limite de páginas. E é muito natural que você tenha dificuldade para enfiar sua peça dentro do limite imposto, porque a gente tem uma tendência de escrever bastante. Então, talvez seja uma das dificuldades que você vai enfrentar na segunda fase é fazer a tua peça caber dentro da limitação de páginas e linhas que existem. Então, se eu separo, eu vou gastar mais linha, porque eu tenho a linha do tópico, a linha do texto. Ainda que eu não dê espaço entre elas, mas eu vou perder linha. Se eu coloco tudo junto, eu economizo algumas linhas, e isso é precioso. Eu sempre me lembro do meu exame de ordem na segunda fase, em que eu terminei a minha peça duas linhas abaixo da última linha. Eu espremi duas linhas ali para baixo para conseguir concluir a peça. No, nesses termos, pede deferimento, enfim, sabe, era um recurso a minha peça, uma apelação. Então, temos que tomar esse cuidado, mas é claro que, dependendo do tipo de peça que você tiver que fazer, não tem como colocar tudo junto. Se for uma contestação, por exemplo, a contestação, ela vai seguir a estrutura básica do 319, claro que com alguns ajustes. E é uma responsabilidade de quem contesta impugnar especificamente tudo o que foi alegado pelo autor. Isso tem um nome, a gente vai estudar contestação. Isso se chama ônus da impugnação específica, ou seja, responsabilidade, dever de impugnar, de questionar, de responder especificamente cada ponto alegado pelo autor. É melhor, em uma contestação, eu contestar os pontos de maneira organizada, fica mais visível, fica mais forte, aparentemente, para quem olha aquilo. De fato, você impugnou especificamente tudo, tópico por tópico. A não ser que a alegação do autor seja uma só. Aí é muito tranquilo você responder em um único tópico. Agora, se o autor vem com vários pedidos, é melhor na contestação você responder pedido a pedido, sabe? Tópico por tópico. Vai depender do tipo de peça. Em ações trabalhistas, por exemplo, é comum ter divisão, porque eu tenho várias verbas trabalhistas que são identificadas separadamente, cada uma prevista em um tópico, por exemplo. Ellison, tem pergunta? O artigo 319 é como montar a petição inicial em si, Isso. né? Ele trata definitivamente disso. Mais para frente, não sei se agora, mas nos próximos meses, nós vamos exercer a montagem da petição. Sim. Né, para poder entender tudo isso que está sendo dito, para poder encaixar. Uhum. Porque eu estou vendo assim, na teoria, você está falando, eu estou vendo aqui, na prática, talvez a gente fique um pouco mais fácil, não sei. Mas isso é porque quem não está fazendo estágio ou não está fazendo NPJ, né? Aí fica, eu entendo você, mas agora a gente que já está lá no NPJ, a gente já faz isso aí, né?
já peticiona, já viu tudo isso aí, da moto, tudo certinho, igual o professor está falando. Mas a grande maioria não tem essa prática, entende? A gente precisa disso. Sim, aí dá para entender. Uma das dificuldades que eu observo quando se fala de processo, e aí qualquer matéria processual, é a visualização. Porque quando a gente estuda direito material, é teoria pura, e é aquilo, não tem muito o que fugir daquilo, é a realidade da vida. Agora, quando a gente estuda direito processual, nós temos que visualizar isso. Então, é muito importante nós compreendermos essa dinâmica. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou disponibilizar para vocês uma petição inicial feita, até para que vocês verifiquem como que ela é, principalmente para quem não tem contato, e você consiga identificar competência, partes e cada um dos tópicos, sabe? Vou mandar para vocês uma petição para isso tentar, de alguma maneira, facilitar. E aí, qualquer coisa, em um dia, em uma aula, a gente vai conversando, vendo, visualizando essa petição. Acaba, talvez, sendo mais fácil, abrindo um processo dentro do ProJúri, a gente consiga fazer isso para que você possa visualizar. Mas, assim... Fica bom. Enquanto... Oi? Fica legal, professor. Eu acho que é interessante. Não, pode deixar. Mas, por enquanto, nós estamos ainda em uma pegada teórica. Você entende o que é causa de pedir? Você consegue compreender que causa de pedir é demonstração dos fatos e também dos fundamentos jurídicos? Para você, isso é compreensível? Sim. Tudo certo? Então, ok. Bom, beleza. E aí pode ficar tranquilo que eu vou pegar um dia. Eu acho que vai ser até mais fácil, esse sistema nos permite. Eu compartilho com vocês a tela do ProJude e abro um processo virtual para vocês, com vocês, e vou falando. Top. Vai ser mais fácil. Top. Acho que daí vai ser bem bacana. A gente faz, pode ficar tranquilo que a gente faz isso. Bom, aqui nós temos uma importante classificação. E aqui, infelizmente, é uma situação de decorar. Tem um sentido. Existe um outro nome que a doutrina dá para o fato e também para o fundamento jurídico. O fato, ele também é chamado de causa de pedir remota. Fato também pode ser chamado de causa de pedir remota. É que a gente tem que pensar. A gente é a mesma lógica daqueles que contrapõem o litisconsórcio unitário com simples comum. O que chama de simples e comum? Chamam de simples e comum. Os fatos, eles chamam de causa de pedir remota. E o fundamento jurídico é chamado também pela doutrina como causa de pedir próxima. Existe uma tentativa... Oi? Repete o final aí. Os fundamentos jurídicos, eles são chamados de causa de pedir próxima. Então, fato, sinônimo, causa de pedir remota. Fundamento jurídico, sinônimo, causa de pedir próxima. Existe uma explicação por detrás disso, mas honestamente acho uma explicação tão confusa quando acho mais fácil entender que você tem que decorar isso do que entender a explicação. Mas só para não passar batido, existe uma ideia por detrás, que quando eu ingresso com uma ação, o objetivo de qualquer ação é a prestação jurisdicional, ou seja, o objetivo de qualquer processo é a resposta do judiciário. A prestação jurisdicional é o que nós chamamos de resposta do poder judiciário. Esse é o objetivo de qualquer demanda. Bom, e aí? Se o objetivo é a prestação jurisdicional, está mais próximo da prestação jurisdicional, por ser poder judiciário, elementos de direito. Então, o fundamento jurídico estaria mais próximo do poder judiciário, seria nesse sentido. Por isso, fundamento jurídico, que é texto de lei, é doutrina, é jurisprudência, é acórdão, causa de pedir próximo. E os fatos acabam estando, eles estão mais distantes nessa discussão, mais longe, inclusive, dessa discussão. Então, a gente chama de causa de pedir remota. Se para você isso ajuda e faz sentido, beleza. Se para você isso não te ajuda muito, infelizmente, é uma questão de associação. Fato, causa de pedir remota, e fundamento jurídico, causa de pedir próxima. Aliás, se você faz estágio em algum lugar, ou até mesmo na NPJ, faz um teste para você ver. Quando você for peticionar, seja uma petição inicial ou uma contestação, e por algum motivo você precisa citar, vamos supor, uma contestação, de acordo com os fatos narrados pelo autor, blá, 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 blá. Troca fatos
por causa de pedir remota. Então, por exemplo, tendo em vista a causa de pedir remota apresentada pelo autor, isso praticamente não é usado na prática, na vida prática. As pessoas não se lembram disso. Isso tem um valor muito forte na teoria, mas isso dá uma impressão extremamente técnica para a sua peça. Eu me lembro que durante toda a minha experiência dentro da atividade profissional, eu vi uma peça que trabalhava exatamente com essa nomenclatura. Era uma peça do procurador do Estado do Paraná. Numa ação em que o Estado do Paraná era réu, nesse processo eu advogava pelo autor, e o réu, o Estado do Paraná. Então, o procurador do Estado do Paraná fez a defesa, a contestação do Estado do Paraná. E uma defesa muito bem feita, por sinal. E ao comentar a minha peça, no caso, rebatendo os meus argumentos, ele só trabalhava a causa de pedir próxima, diz o seguinte, a causa de pedir remota nesse sentido. Eu me lembro que quando eu li aquilo, eu achei lindo, falei, olha que bacana. De fato, parece que a impressão que se tem sobre... Esse processo não deu para você. Oi? Esse processo não deu para você, né? Deu, pior que deu. Era uma indenização de um policial que foi queimado por presos. Quando ele estava fazendo a vista no corredor da cela, sabe? Então, alguns presos que estavam numa cela usaram a resistência do chuveiro, ferveram água, e quando ele estava passando pelo corredor, jogaram água fervente nele. E aí ele teve vários problemas em razão disso, e aí se ingressou com uma ação de responsabilidade o Estado do Paraná por conta da falta de estrutura dada aos policiais no serviço realizado dentro das cadeias públicas, porque, na verdade, a cadeia nem deveria ter gente cumprindo pena. Enfim, a discussão era uma discussão bem legal. E aí ele, de fato, foi indenizado. Houve indenização por parte do Estado do Paraná, mas a contestação estava abrindo. É claro. Era uma situação que não tinha direito, não tinha muito o que discutir, sabe? E o procurador do Estado sabia disso. Isso é muito claro. Mas realmente foi uma das contestações mais bem feitas que eu já li ao longo da experiência. E já vi muita coisa ruim também. Vou te dar um exemplo de uma situação. Eu acabei de te falar que a causa de pedir é o caminho para chegar ao pedido. Ou seja, o pedido, vamos fazer a interpretação inversa, tem que ser uma consequência lógica daquilo que foi traçado na causa de pedir. Eu me lembro de um processo que eu vi quando eu era estagiário, ainda no fórum, e era uma ação de indenização por conta de um noivado desfeito. Um casal, ele morava com os pais, ela vinha de outra cidade. Ele alugou uma casa, porque eles estavam prestes a casar, para já reservar o imóvel, ela passou a morar na casa, e eles começaram a mobiliar o imóvel. Compraram geladeira, fogão, TV, micro-ondas, enfim, várias coisas, cama, sofá. Praticamente a casa foi mobiliada em sua integralidade. Algumas coisas ganhadas por convidados do casamento e outras coisas que ele comprou. Casas Bahia, lojas de departamento de maneira parcelada, sabe? Como qualquer pessoa normal faz. Acontece que em um determinado momento, do dia para a noite, a casa apareceu vazia. Ele chegou na casa, ele passava alguns momentos com a sua noiva, mas morava mesmo com os pais. E ele foi um dia lá na casa para encontrar sua noiva e não tinha noiva, não tinha mais móvel. Ela simplesmente utilizou-se da madrugada, colocou todas as coisas em cima do caminhão e fugiu. Sumiu com todos os móveis e deixou o cara a ver navios. Um certo tempo depois, bem pilantrinha, né? Um certo tempo depois, mais rápido, ele consegue encontrá-la. Ele ingressa com uma ação indenizatória contra ela, porque ele de fato foi lesado. Porque, gente, ela levou tudo, ele ficou com um contrato de aluguel no nome dele, ele saiu e vai ter que pagar multa, não precisa mais ter esse contrato de aluguel, todas as parcelas de todos os bens que ele comprou, porque todos foram comprados no nome dele. E sem nenhum bem. E a gente ia falar que a pessoa é sonsa, mas ele também de um mundo, né? Então, enfim, mas muita inocência, coitado. Ele era uma vítima da sociedade. Da sociedade, não. Vítima da circunstância.
processou ela. E aí era o seguinte, o advogado que ele contratou, advogado do autor, ele fez o endereçamento, né? Fez a qualificação das partes, certinho. Depois ele começou a falar dos fatos, e nos fatos ele contou a história. Eles se conheceram, começaram a namorar, constituíram um noivado, a partir de então eles adquiriram bens, mobiliaram a casa e alugaram um imóvel. E foi contando toda a história, ponto. E demonstrando todos os débitos que ela deixou. Ele ficou sem bens e ficou com débito, com dívida. E aí chegou nos fundamentos jurídicos, ele foi conduzindo os fundamentos jurídicos em cima do dano material. O que é o dano material? Dano material é aquilo que a pessoa efetivamente perdeu. Aquilo que materialmente é mensurável. Então, se eu comprei uma geladeira de R$1.500 e ela foi levada embora, eu perdi R$1.500, por exemplo. Isso é dano material. Dano material ele é composto por dois parâmetros. Aquilo que efetivamente se perdeu e também aquilo que razoavelmente se deixou de lucrar ou se deixou de ganhar. Isso é uma discussão para a responsabilidade civil. Mas ele só argumentou em torno do dano material, colocando os valores que ele perdeu, contrato de aluguel, contrato de compra de produto por produto. Só que chegou no pedido, ele disse o seguinte, ante o exposto, pede-se a Vossa Excelência que condene o réu para o fim de... para determinar que ele pague condene a ré para determinar que ela pague ao autor danos morais no valor X. Qual é o problema dessa petição? Ele construiu uma causa de pedir focada no dano material. Aí ele pediu dano moral. Ou seja, o pedido dele não é uma consequência lógica daquilo que ele apresentou na causa de pedir. Ou seja, existe uma separação entre essas duas coisas. Provavelmente ele acabou se confundindo e ignorou esse ponto. Achou, percebeu que tinha ali uma situação de dano moral muito clara. E acabou esquecendo de fundamentar sobre o dano moral e de pedir o dano material, por exemplo. Ele podia pedir as duas coisas. Enfim, isso prejudica a parte com toda certeza. Nós vamos ver daqui a pouco, no tópico pedido, que o pedido ele pode ser alterado até um determinado momento. Então, quando eu tenho uma petição e nela nós temos causa de pedir e pedido, a causa de pedir e o pedido podem ser alterados até um determinado momento. Depois desse momento, que a gente vai ver, não se altera mais. Mas o problema é que foi uma situação tão relapsa que o advogado não percebeu isso. E aí passou o momento de se questionar, foi para a sentença, e um processo desse acabou tendo uma consequência negativa para o autor, não porque ele não tinha direito, mas por incompetência do advogado. Aí você imagina que não foi o caso, o processo até que foi julgado rápido. Agora você imagina se esse processo tivesse demorado, sei lá, 5 anos para ser julgado e fosse julgado improcedente por erro do advogado. Quando o processo fosse arquivado e o autor quisesse entrar de novo, já estaria prescrito. Ele tinha tomado no nariz. Nesse caso, ele pôde entrar de novo de maneira certa. Isso é caso de responsabilidade do advogado. Cabe uma ação contra o advogado. Mas isso é muito sério. Então, nós precisamos realmente entender o tamanho da importância da causa de pedir e do pedido. Que a causa de pedir precisa resultar no pedido. Tem que ter sentido as coisas. Isso é um cuidado que nós devemos ter. Certo? Professor, pode falar? Aí, nesse caso, ele poderia ter entrado contra o advogado? Sim, poderia. Tanto na esfera administrativa, perante o Tribunal de Ética e Disciplina, que a OAB mantém, quanto na esfera jurisdicional, buscando uma indenização para que o advogado pagasse uma indenização para ele. Poderia sim. Se tivesse prescrito o prazo, daí não dava para ele entrar de novo, né? Contra a noiva? Aí, ele... Então, daí como ele faria? Perdeu? Daí ficou sem mesmo? Ele cobra do advogado isso. Por conta do erro do advogado, mas ele não vai conseguir cobrar dela. Entendi. A gente tem que entender que todo direito, na perspectiva cível, é atingido ou atingível em algum momento pela prescrição. E a prescrição é a perda do próprio direito. Né?
Então, é um cuidado que se tem. Tem um ditado antigo, jurídico, que diz assim, o direito não socorre aos que dormem. Então, essa ideia é muito importante. A pessoa precisa ser um pouco atenta às coisas, para não deixar o negócio solto demais, porque ela pode ter um resultado muito negativo posteriormente, por conta de prescrição. Ela funciona até na hora de escrever, de escolher o advogado. Esse é um cuidado que a gente não percebe muito na prática. As pessoas muitas vezes vão por uma questão de preço, e da mesma maneira como o preço não significa que o advogado qualidade. Mas também não significa qualidade. Tem muita gente ruim cobrando caro, e tem muita gente boa cobrando barato. É mais uma questão de analisar o profissional mesmo, verificar os seus processos, perguntar para pessoas que conhecem o advogado. Aí vale tudo, a gente tem que tomar informação, né? E não sair simplesmente dando tiro no escuro. Isso é muito arriscado. A gente só começa a nossa fala sobre pedido, último elemento da ação. E aqui nós precisamos entender que pedido é o núcleo da petição inicial. Pedido é aquilo que a parte quer, é aquilo que ela deseja, é o seu grande objetivo, é o foco, a razão pela qual se propôs a ação. Sabe? Então, o objetivo final de todo o processo é o pedido, conquistar o pedido, conquistar aquilo que foi colocado lá como desejado. Então, mais uma vez, nos múltiplos exemplos que nós colocamos, em uma ação de divórcio, o meu objetivo final é efetivamente o divórcio. Numa adoção, a adoção, conseguir a adoção, numa ação de aposentadoria, o que eu quero? Meu objetivo principal é me aposentar, conseguir esse resultado final. Tem qualquer coisa, uma ação indenizatória, a indenização, enfim. O pedido, ele está claramente voltado à essência, àquilo pela qual a pessoa está atrás. O que a pessoa busca. E temos aqui uma outra regra, que é muito importante, que está aqui grifado em amarelo. O pedido vincula, condiciona a prestação jurisdicional. Ou seja, o pedido é fundamental, principalmente, porque o pedido vai limitar a atuação do juiz. A gente precisa entender isso. O juiz, ele vai decidir a ação nos limites do pedido. Pedido esse que o autor apresentou. Ok? Então, o pedido, ele é fundamental, essa identificação do bem da vida buscado, porque esse pedido vai orientar a atividade jurisdicional, vai limitar a atividade do juiz, a maneira como ele poderá julgar o processo. Sobre isso, pessoal... Professor, é melhor, então, nos pedidos fazer sempre um pedidos extras, né? Do que deixar direitos a ser pedidos, né? Porque o juiz não pode dar pedidos a mais do que se pede, né? Exatamente. Então é melhor fazer, eu posso fazer pedidos extras? Existe o que a gente chama, e nós vamos estudar, existe o que a gente chama acumulação de pedidos. O que é acumulação de pedidos? É uma ação com vários pedidos. Não tem problema nenhum, desde que esses vários pedidos tenham sentido. Nós vamos estudar, inclusive, os tipos de acumulação. Então, a gente tem acumulação sucessiva, acumulação alternativa, a gente vai ver tudo isso. Entendi. Mas é possível, sim, fazer vários pedidos, e é mais seguro, inclusive, fazer vários pedidos. Vamos dar uma olhada no artigo 141 do CPC. O juiz decidirá o mérito nos limites propostos pelas partes, sendo-lhe vedado, ou seja, sendo-lhe proibido, conhecer, analisar, julgar questões não suscitadas, a cujo respeito a lei exige iniciativa das partes. Então, nós temos aqui uma situação de que o juiz não pode julgar a lide fora dos limites estabelecidos pelo pedido. Por isso, a gente tem que entender essa importância. E o que a gente vai colocar aqui também? Podemos citar o artigo 492, que está aqui no seu material. É vedado ao juiz proferir decisão de natureza diversa da pedida, bem como condenar a parte em quantidade superior ou em objeto diverso do que lhe foi demandado. Ou seja, o juiz não pode fugir do pedido feito. Isso é muito importante. Diante disso, nós conseguimos identificar três classificações de sentenças problemáticas. Então, essas três classificações, que é a parte final do nosso encontro, é sentenças
que são erradas, problemáticas, elas têm defeito, elas têm vício, elas precisam ser corrigidas. Em alguns casos, elas serão, inclusive, anuladas. Não é nenhuma situação de reforma pelo tribunal, é uma situação de anulação. O tribunal torna nula aquela decisão que o juiz proferiu. Quais são essas sentenças problemáticas? Bem simples, semana que vem eu vou retomar daqui de novo. Pensa no nome. Nós temos a sentença ultra petita, temos a sentença extra petita e temos a sentença infra petita. São três tipos de sentenças problemáticas. A infra petita também pode ser chamada de sintra petita, sintra com C. Então, a infra petita também pode ser chamada de sintra petita. O que que é uma sentença ultra petita? Sentença ultra petita é aquela que ultrapassa os limites do pedido. Então, vamos sempre buscar uma associação de palavras para facilitar a sua vida. Sentença ultra petita é aquela que ultrapassa os limites do pedido. Exemplo, o autor pediu 10 mil reais de indenização. O juiz, ao julgar a lide, fala assim, 10 mil é pouco, vou condenar o réu para pagar 20. O juiz pode fazer isso? Não. Quando o pedido coloca ali um valor, está limitando, ele está colocando o limite máximo a ser conferido para a parte. Então, ele não pode ultrapassar o pedido. Porque se ele ultrapassar o pedido, der mais do que foi pedido, isso é uma sentença ultra petita. Ok? Então, ultra petita ultrapassa o pedido. E a consequência disso? Oi? Qual que é a consequência? É nulidade? A consequência disso é nulidade depois? Sim. Mas ele tem que entrar com recurso, né? Sim, mas o próprio juiz pode reconhecer essa situação. Mas sim, se não for o caso, tem que interpor o recurso respectivo. Mas sendo o caso de nulidade, ainda que ocorra trânsito em julgado, poderia se falar em uma ação rescisória, mas isso é uma outra discussão, diante da nulidade verificada. O que é uma sentença extra petita? Sentença extra petita é aquela que concede um pedido estranho ao que foi formulado. Ok? Então, tudo para facilitar a sua vida. Sentença extra petita é aquela que concede um pedido estranho. Então, a ultra petita ultrapassa o limite da lide e a extra petita concede pedido estranho. Essa associação. O que é pedido estranho? O juiz dá algo que não foi pedido. Então, a parte ingressou com uma ação pedindo só dano material. E o juiz entendeu que também tinha dano moral. Mas em nenhum momento o autor pediu dano moral, ele só pediu dano material. Se o juiz conceder dano material e moral, a sentença é extra petita. Ela está extrapolando, ela está concedendo um pedido extra. Está dando diferente do que foi pedido. Oi? Essas sentenças, então, são as problemáticas que... Se eu estou falando, são sentenças problemáticas. Entendi. Isso. E a infra petita? Para a gente encerrar. Isso aqui, você precisa enfiar isso na sua cabeça, porque, gente, como as pessoas erram isso? E é simples. Infra petita é sentença omissa. Infra petita é sentença omissa. Ou seja, eu fiz vários pedidos. Cortou. Oi, eu voltei com a voz macabra? Cortou. Não. Tá normal? Oi. Não, tá normal. Infra petita é sentença omissa. Ou seja, eu fiz vários pedidos, quero todos, mas o juiz esquece, deixou um sem responder. Não é que ele disse que eu não tenho direito, ele não se manifestou sobre um pedido. Isso é sentença infra petita, sentença omissa. Muito cuidado, porque é bastante comum que as pessoas pensem assim. Sentença infra petita é quando o juiz dá menos do que foi pedido. Isso está errado. O juiz pode dar menos do que foi pedido. Se eu pedir 10, ele pode dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e pode não dar nada. Julgando improcedente, por exemplo. Então, infra petita ou sintra petita é quando tem omissão na sentença. Nesse caso, no caso de omissão, a sentença não é nula. Aqui nós temos um caso de correção. Existe um mecanismo que chama embargos de declaração
e ele serve para suprir a omissão. E aí o juiz vai ter que se manifestar sobre aquilo que ele deixou de fora. Então, aqui nós não teremos uma nulidade. Nós teremos um conserto da própria petição, da própria sentença, desculpe. Então, de novo, ultra petita, ultrapassa os limites, vai além dos limites. Extra petita, dá algum pedido que não foi feito, pedido estranho. Infra petita, sentença omissa. Beleza? Tudo certo? Com isso, nós encerramos a nossa aula de hoje. Caso você tenha alguma dúvida na leitura do material, me manda mensagem, a gente vai conversando. Semana que vem, nós retomamos a nossa conversa a partir daí. Mas fique tranquilo que na semana que vem a gente já vai acessar um processo, para que você tenha acesso de como funciona a visualização de um processo e tudo mais. E aí eu vou mostrar para você como que nem se a gente usar uma aula toda só para ver processo, não tem problema. Mas vai facilitar para você o entendimento do processo, tendo essa visualização. Beleza? Obrigado, gente, pela participação. Valeu, professor. Beleza, obrigado. Tchau. Até.